A Secretaria de Saúde do Estado confirmou em Ipaba, no Vale do Aço, a primeira morte em Minas Gerais por febre maculosa. Tá vendo, ó, que coisa grave? As informações foram repassadas à Secretaria de Estado do município. A vítima é um homem que tinha 55 anos e morreu no dia 4 de julho. Segundo a prefeitura, ele trabalha com manejo florestal. A administração municipal pede que a população evite frequentar locais que tenham carrapatos. Aquele tal do carrapato estrela, não é? Que é o mais perigoso aí. Que também que faça uso de repelentes, roupas mais compridas e que use botas e outros equipamentos de prevenção, chamados EPI, né? Equipamento de prevenção. É a prefeitura de Ipaba fazendo esclarecimento aí. A gente tá falando ali que a morte ocorreu dia 4. Ah, por que que tá falando só agora? A gente sabe, né, que tem que fazer um exame. Vai para a FUNED, Fundação Ezequiel Dias. E depois, então, é que a Secretaria de Estado de Saúde confirma para o município. Então, a gente está prestando aqui o nosso trabalho de divulgar e orientar a população, né? Febre maculosa mata sim.